Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Tayara Santos de Ciências. Sou uma mulher de pele clara, tenho cabelo castanho escuro comprido, um pouquinho abaixo do ombro. Hoje eles estão parcialmente presos. Estou usando um jaleco branco, por dentro tem uma blusa verde. Aqui atrás de mim tem a logo da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da Secretaria Municipal de Educação. Então, vamos lá agora iniciar mais uma aula de ciências do sexto ano. Antes de tudo, como vocês já sabem, sejam muito bem-vindos a mais uma das nossas aulas. É um prazer enorme ter vocês aqui conosco, saber que vocês estão aí do outro lado acompanhando tudo, anotando, tirando as dúvidas quando chegam na escola com os professores de vocês. Então, para a gente é muito gratificante saber disso. Muito obrigada por estarem aqui novamente. E na aula de hoje nós vamos. Eu sei que muitos de vocês já sabem o que é que a gente vai fazer na aula de hoje, porque viram lá no primeiro slide. E a aula de hoje vai ser muito especial, porque é a nossa aula de encerramento do ano letivo de 2021. Então, a gente vai continuar relembrando aqui algumas das coisas que aconteceram durante esse ano letivo. E não é conteúdo, não. Não é de conteúdo que eu estou falando, não. São dos trabalhos que foram desenvolvidos nas escolas, pelos professores, nesse ano letivo. Então, na aula passada, a gente já começou a relembrar algumas dessas coisas, e nessa aula de hoje a gente vai continuar nesse trabalho. Então, bora lá? Topam continuar a relembrar comigo aqui? Vamos lá, vamos nessa. Então, como vocês já sabem, o nosso ano letivo se iniciou lá no dia 23 de agosto. A gente teve 2 anos letivos em um, né? A gente teve o ano letivo de 2020, o ano letivo de 2021, tudo isso dentro do ano corrido de 2021, por causa da pandemia. Quando a gente iniciou esse ano letivo, a gente já pôde fazer ele de forma semipresencial, justamente porque a situação da pandemia aqui no nosso país estava relativamente controlada. Agosto foi o mês até então que a gente tinha tido menos mortes, né, registrado menos mortes por Covid. E por causa disso, a gente pôde voltar para as escolas, ter esse encontro que era tão esperado por todos nós. E isso pôde acontecer justamente por causa das campanhas de vacinação. As vacinas de Covid começaram a chegar aqui no Brasil no início de 2021. Então, os primeiros grupos de risco começaram a ser vacinados e essa campanha de vacinação começou a ter efeito, né? Os números de casos de mortes começaram a diminuir depois que a população começou a ser vacinada. E aí sim, a gente pôde ter esse encontro tão esperado. Os professores com certeza estavam muito ansiosos para encontrar vocês, para a gente voltar a ter esse convívio, né? Voltar a estar ali na sala de aula. E os alunos também estavam muito ansiosos por isso, porque a gente ficou o ano 2020, boa parte dele confinado dentro de casa, sem ter muito contato com as outras pessoas. A gente passou a ter aula somente pelas plataformas digitais, em muitos casos isso nem foi possível, e a gente acabou tendo pouco ou nenhum contato. Então, voltar para a escola era um momento muito esperado por todos, com certeza. E as aulas de ciências? O que é que rolou nessas aulas de ciências? Vocês passaram a ter essas aulas lá na escola com os professores de vocês e a gente continuou tendo as aulas aqui no canal do YouTube, as aulas aqui na televisão. Então a gente continuou com esse trabalho. Inclusive, hoje é a nossa última aula de ciências e desse ano letivo de 2021 e é a aula de número 42. Então a gente teve 42 encontros aqui para as turmas do sexto ano e eu estou muito feliz com isso. E o que foi que a gente estudou nesse ano letivo de 2021? A gente estudou substâncias e misturas, método científico, rochas e minerais, organelas citoplasmáticas, propriedades da matéria, origem e formação do universo, litosfera, hidrosfera e atmosfera, os movimentos da Terra e da Lua, a célula, sistema nervoso, os níveis de organização biológica dos seres vivos e muito mais, porque isso que está no quadro aí para vocês é só um exemplo das coisas que a gente viu durante esse ano letivo. Então, a gente teve, na aula passada, a gente falou sobre a professora Daiane, que levou os alunos dela lá do Centro de Educação Monteiro Lobato para a FENATIFES, que é a Feira de Teatro, que é promovida em parceria com o CUCA, que é uma instituição aqui da nossa cidade.
A gente viu também a professora Edivânia, que fez uma árvore científica com os alunos dela. Ela entregou uma bolinha de Natal para cada um e eles fizeram ilustrações sobre assuntos que estudaram durante o ano letivo de 2021. E agora eu trouxe aqui um registro da professora Jaciara Reis, que é lá da Escola Municipal Monsenhor Mário Pessoa. E ela levou um microscópio para a sala de aula dela. Então, os alunos conseguiram fazer algumas observações no microscópio. E está aí um desses registros para vocês. Muito bacana, né? Vocês já viram alguma coisa no microscópio? Eu só consegui ver alguma coisa no microscópio quando eu estava lá no ensino médio. Foi isso que me fez me apaixonar pela área de ciências. E eu tenho certeza que muitos dos alunos que conseguiram ter acesso a esse recurso devem ter se encantado também. Então, parabéns para a professora Jaciara e para os alunos dela aí. A gente também teve aula prática de substâncias e misturas com a professora Edineide Prado, que é lá do Centro Integrado de Educação Municipal, professor Joselito Falcão de Amorim. Então, a professora Edineide, ela levou algumas substâncias, fez algumas misturas lá. E os alunos, ó, olha de forma prática aqui no quadro, eles tiveram que identificar as misturas que eram homogêneas, heterogêneas, identificar se tinha uma fase, duas fases, três fases, quantas fases é que tinha ali. Então, muito bacana também isso aí que a professora Gineide fez, hein? Parabéns para ela e para os alunos dela. Só que não para por aí, não. Ainda tem mais uma coisinha. Ó, a professora Gineide também teve esse trabalho aqui. Uma das alunas dela, que é a Clara Alice Souza, ela foi lá no quadro, venceu a timidez e conseguiu explicar para os colegas dela como é que a gente consegue diferenciar substância de mistura. Muito bacana, né? Parabéns! E agora eu trouxe um trabalho que foi desenvolvido, um não, né? Vários trabalhos aí. Que foi desenvolvido pela professora Adriana Campos, que era lá da Escola Cívico-Militar Municipal, 15 de novembro, e ela desenvolveu muitas atividades com os alunos dela, e eles puderam vivenciar a ciência na prática de fato. Então, nesse primeiro experimento aqui, né, que os alunos estavam fazendo, eles estavam trabalhando o conteúdo de circuitos elétricos, eles estavam aprendendo a criar circuitos elétricos aí utilizando carregador de celular e laranja. Já pensou? Pois é, a gente consegue produzir sim eletricidade a partir desses instrumentos, sem precisar colocar na tomada, tá? Então já tem uma dica aí. Vão pesquisar na internet como é que faz isso. Nessa segunda foto aqui, a professora Adriana levou algumas rochas, né? Os alunos estavam estudando as rochas e os minerais, então eles puderam ter esse contato, né? Reconhecer os tipos diferentes de rochas que existem. E aqui, nessa terceira foto que ela mandou para a gente, os alunos estavam aprendendo a desenvolver modelos didáticos de célula. Então, eles estavam produzindo células a partir dos materiais que eles tinham disponíveis ali. E com certeza devem ter saído células muito legais desse trabalho. Então, teve célula animal, célula vegetal, célula procariótica, muita coisa bacana. Mas não só teve isso daí, não. Tem mais coisas que a professora Adriana mandou aqui para a gente, ó. Vou mostrar para vocês. Então, esse daqui é um experimento. Eu quero que vocês prestem bem atenção quando eu soltar esse vídeo, que é um experimento para comprovar a existência do ar. Como é que a gente faz isso? Vou liberar o vídeo para vocês e depois a gente vai conversar um pouquinho sobre ele, tá bom? Então, preste atenção aí. Foi lá na aula da professora Adriana também. Observe o nível da água. Agora vamos fazer o teste e abrir a tampa da garrafa. Olha lá. Aí vocês vão observar o que aconteceu com o barquinho e o que aconteceu com o nível da água. Pegaram a garrafa, ela estava com o fundo aberto, colocou um barquinho de papel dentro dessa garrafa e colocou ela fechada, a tampa, ela estava com a tampa fechada, só que embaixo ela é aberta. E colocou lá. O barquinho continuou embaixo, não entrou nada de água ali dentro daquela garrafa. Só que depois, quando o aluno foi lá e abriu, tirou a tampa dessa garrafa, o que foi que aconteceu? A água começou a entrar nessa garrafa e o barquinho subiu. Por quê? O que é que aconteceu aí? Na verdade, quando a garrafa estava fechada, ela estava cheia de ar ali dentro. Por isso que a água não conseguiu entrar.
Agora, depois, quando o aluno foi lá e abriu essa garrafa, o ar conseguiu sair e a água entrou e acabou ocupando esse espaço que antes estava cheio de ar. Muito bacana, né? Parabéns, professora Adriana, pela criatividade e por colocar seus alunos para, de fato, experienciarem aí as coisas, né? Conseguirem ver como a ciência funciona na prática. Tem jeito mais divertido de aprender ciência que esse? Não tem, né, gente? Parabéns para a professora Adriana e para os alunos dela também. Mas ainda não parou por aqui. Vamos ver por quê? A professora Adriana Campos, lá da Escola Cívico-Militar Municipal, 15 de novembro, conseguiu um feito que foi muito incrível. Eles ganharam uma premiação no concurso nacional. E o projeto que eles desenvolveram lá na escola foi Práticas Ecológicas no Território Rural de Jaíba, Feira de Santana, Bahia, criando estratégias para a destinação adequada dos resíduos sólidos. Então, a professora Adriana, ela orientou os alunos e eles desenvolveram esse projeto, que foi muito bacana, e eles acabaram ficando em primeiro lugar no nível nacional. Esse concurso ele é produzido anualmente por uma empresa que tem uma sede aqui na nossa região, que é a Belgo Becaert e a Selomital, que é uma empresa só. E eles sempre promovem, todos os anos, esse concurso de meio ambiente, que é o Prêmio Nacional de Meio Ambiente. E a Escola Municipal 15 de novembro conseguiu ganhar esse ano em primeiro lugar no nível nacional, no ranking nacional. Então, imaginem o quanto esse projeto deve ter sido incrível e com certeza os alunos que participaram dele devem ter gostado muito dessa experiência. Então, parabéns para a professora Adriana, parabéns para os alunos lá da escola que desenvolveram esse trabalho tão legal. E sobre isso, eu vou mostrar para vocês que teve reportagem, inclusive, sobre esse dia aí da premiação que eles conseguiram ganhar. Vou colocar para vocês um vídeo aí para vocês acompanharem um pouquinho, tá? A professora Adriana vai explicar direitinho como é que eles desenvolveram esse trabalho lá. Aqui em Feira, o Prêmio ArcelorMittal de Meio Ambiente 2021 foi realizado em parceria com a Secretaria Municipal de Educação. A Escola Cívico-Militar 15 de novembro, no distrito de Jaíba, ganhou a etapa nacional em duas categorias. Os estudantes do sétimo ano foram vencedores na categoria Cientista Jovem 1. Eles desenvolveram a composteira com balde, torneira, brita, terra e casca de verduras. Ela serve para reutilizar os órgãos sólidos que eles iam para o lixo, né? E ele ia ser jogado no lixo que a gente nem sabia onde é que ele ia ser jogado. Já os estudantes do nono ano ficaram em terceiro lugar na categoria Cientista Jovem 2, com o tema Educação Ambiental como Princípio de Ações Sustentáveis no Tratamento do Lixo Doméstico, produzido em condomínios do Minha Casa Minha Vida, no distrito de Jaíba. Como na escola temos pessoas de diversas comunidades, principalmente a maior população da escola são dos condomínios, então ficou mais fácil para a gente socializar com eles e eles trabalharem nas suas localidades. O projeto ele vem como uma oportunidade de desenvolver pesquisa de acordo com a realidade dos alunos. E por se tratar de um estudo local, os meninos acabam participando intensamente e com muito empenho e dedicação. E esse aí agora vem selar realmente que esse trabalho que vem sendo feito aqui na comunidade Jaíba, através do programa e através da Secretaria de Educação, que realmente vem trazendo grandes benefícios para a comunidade e principalmente para o público principal nosso, que são nossos alunos. A Escola Regina Vital, no bairro Campo Limpo, foi a ganhadora na categoria Cientista Mirim 1, com o tema Reaproveitamento do Lixo Orgânico e o papel da compostagem na construção de uma horta sustentável. Esse projeto foi desenvolvido na casa dos alunos. Nós montamos um grupo do WhatsApp, né, referente ao projeto. E aí todas as atividades referentes ao projeto eram postadas nesse grupo. Representa aqui uma vitória nossa da equipe de uma comunidade carente, estereotipada como violenta, que a gente consegue, através da educação, mobilizar ações em prol do meio ambiente. Na escola, encontramos a Ayla. Fomos na casa dela dar uma olhadinha na horta sustentável. Ela plantou tomate, acerola, hortelã e rosa do deserto. Se você gosta de mexer com plantas, como que é? Eu gosto porque ela traz inspiração para casa e como ela traz, ela faz muita alegria, que a planta é o que nos sustenta sempre. Como é que você se sente? Eu me sinto muito feliz. Feliz até demais. Só alegria. É, só alegria. Então, eu só tenho que parabenizar todos os alunos, os que foram premiados, que apareceram aí com esses projetos incríveis que vêm sendo desenvolvidos aqui na nossa rede.
e também aqueles outros alunos que estão lá na sala de aula todos os dias desenvolvendo as atividades que são propostas pelos professores. Porque eu tenho certeza que tem muita coisa legal que está sendo desenvolvida aí e que não apareceu aqui nas nossas, na nossa mídia, né, nas nossas fotos, que os professores talvez não conseguiram enviar a tempo, mas eu sei que vem sendo desenvolvido um trabalho muito legal aqui na nossa rede municipal. Parabéns para vocês que estão aí. Então, depois de tudo isso que a gente viu na aula de hoje, na aula anterior, eu só tenho que dizer que eu sou muito orgulhosa de fazer parte dessa rede e que vocês aí que estão do outro lado também devem ter muito orgulho, porque a gente tem professores, especialmente de ciências, né, que eu tenho que puxar um pouquinho para o meu lado. Então, os professores de ciências da nossa rede estão de parabéns. Tem muita coisa legal que está sendo desenvolvida e que, com certeza, está tornando o aprendizado dos alunos muito mais significativo, porque não tem nada melhor do que aprender na prática, né? Vocês aí são prova viva disso. Então, parabéns aos professores e também aos alunos da nossa rede municipal aqui de Feira de Santana. E, já que hoje é a nossa última aula por aqui, eu quero desejar que no ano de 2022, no ano letivo de 2022, a gente consiga vencer finalmente essa pandemia, que a gente possa ter muitos outros momentos aí alegres, como esses que vocês viram, muitos momentos culturais, muitos momentos de brincadeira também nesse convívio nosso da sala de aula. Então, por isso eu trouxe esse vídeo aqui de uma das minhas últimas aulas lá em 2019, onde a gente fez um torta na cara, né? A gente fez uma brincadeira com os alunos, e eles se dividiram em dois grandes grupos, tinha lá as perguntas sobre isso, e no final eu disse que se eles fossem bem no jogo, eu ia deixar eles me darem uma tortada, e vocês vão ver o resultado aí agora disso. Eu me despeço aqui de vocês. Muito obrigada por estarem comigo durante esses dois últimos anos letivos. Foi muito gratificante para mim estar aqui com vocês, ter o retorno de vocês, saber que vocês estavam aí do outro lado acompanhando as nossas aulas. E ano que vem estaremos juntinhos aqui. A gente se vê de novo em 2022. Vou morrer de saudade de vocês. Se cuidem. E até 2022, gente. Tchau, tchau.